Bom, já a Agrishow, no interior de São Paulo, também é a Casa da Pesquisa Agrícola. A Secretaria de Agricultura de São Paulo leva à feira um projeto que une hidroponia à aquicultura. Quem vai contar mais detalhes para a gente é a Regina Dourado. E por aqui na Agrishow se engana quem pensa que só vai ver máquinas e equipamentos agrícolas, porque também tem muita pesquisa e inovação envolvida por aqui. E foi o que a gente achou em um estande da Secretaria de Agricultura de São Paulo, que tem aqui um projeto super bacana que une a hidroponia e a pesca. Mas quem vai explicar melhor todo esse projeto e toda essa pesquisa desenvolvida aqui, é claro que é um pesquisador do Instituto de Pesca, o Eduardo. Eduardo, o que que a gente pode falar sobre essa união, né, da pesca com a agricultura? Bom, Regina, nós trouxemos aqui nessa edição do Agrishow, né, uma maquete mostrando o conceito, né, do sistema de aquaponia que une a hidroponia com a aquicultura, né? Nós utilizamos a água do cultivo do peixe, é utilizada após filtragens e física e biológica, né, como ela se torna nutritiva para as plantas, hortaliças, né, que são cultivadas no, nas camas de cultivo, e as plantas também absorvem os nutrientes da água e purificam a água, que então retorna para o tanque de cultivo de peixes. Certo, Eduardo. E quais são os benefícios aí que o produtor que tem ali pesca e também tem a produção agrícola, quais são os benefícios que tem para ele unir esses dois? Bom, os benefícios são muitos, né? A gente consegue conciliar a produção de hortaliças, aproveitando o espaço reduzido, né? E também consegue ter uma produção pequena, né, de sustentável de peixe também, que é uma proteína de valor muito biológico, muito importante, né, para o consumidor. Certo, e aí você falou de produção sustentável e o que não falta aqui é sustentabilidade envolvida, porque a gente tem a reutilização da água, certo? Certo, a água é reutilizada, né, volta para o sistema, pós-filtragem. Com isso, reduz o gasto de água, né, para a entrada de água, né, usa água só para reposição. E temos o aproveitamento, né, de resíduos sólidos como fertilizante para vasos, né, ou para hortaliças, e as hortaliças para consumo, né? Certo, Eduardo. E o produtor que quer ter um sistema desse lá na produção dele, como é que ele faz? Bom, existem informações no site do Instituto de Pesca e também existem na internet, né? Existem vários projetos, né, de aquaponia também, muitos interessantes, né? Nós aqui trouxemos uma mini maquete, né, mostrando mais o conceito, né? Mas podem ser feitas de várias formas, né, com o mesmo resultado. Certo. E esse sistema também traz benefício financeiro para o produtor? Sim, né, ele consegue ter uma produção de verdura, né, que pode ser comercializada, e aproveita também a produção de peixes também, que pode ser consumida ou vendida. Certo, Eduardo. E para finalizar, acredito que são muitas mãos, muitas pessoas envolvidas para desenvolver uma pesquisa como essa. E além do Instituto de Pesca, quais outros institutos da secretaria que também participaram? Sim, esse projeto aqui conta com a participação do Instituto Biológico, Instituto Agronômico e o Instituto de Zootecnia, também da Agência Paulista de Tecnologia dos Agronegócios, sabe? Perfeito, Eduardo. Quero agradecer demais a sua participação aqui com a gente e as informações compartilhadas. Tá. Essas são as informações que a gente tem aqui da Agrishow. Pesquisa também está envolvida aqui nessa feira agrícola, que entrega aí o melhor de inovação, tecnologia, para o produtor produzir sempre cada vez mais e melhor. Eu volto com você.